Boa noite, queridos irmãos, no fim desta terça-feira. Boa noite, queridos irmãos e irmãs. Vamos fechar esse dia colocando o nosso pensamento e o nosso coração em Deus. Olhando para todo esse dia, vamos falar o nosso obrigado a Deus. Como senti Deus agindo na minha vida hoje? O que Deus fez para mim hoje? Anote no seu diário. Chegou o momento de olhar para a vivência do nosso propósito. Quantas vezes me lembrei dele nesse dia? Posso contar algum fato concreto de como vivi o propósito que essa manhã escolhi? Enfim, vamos fazer o nosso exame de consciência. Quais foram as minhas falhas hoje? Senhor, te peço perdão por...
Vamos dar mais um passo hoje na nossa fé, meditando um ponto do Yukat, para aprofundar a nossa fé. Yukat número 39. Jesus é Deus, Ele pertence à Santíssima Trindade. Jesus de Nazaré é o Filho, a segunda pessoa divina, a qual referimos quando rezamos em nome do Pai, e do Filho e do Espírito Santo. Ou Jesus era um vigarista quando se apresentou como o Senhor do Sábado e deixou que fosse abordado com o título divino de Senhor, ou ele era realmente Deus. Provocou escândalo quando perdoou os pecados, isto era, aos olhos dos seus coevos, um crime capital. Mediante milagres e sinais, mas especialmente através da ressurreição, os discípulos reconheceram quem era Jesus e adoraram-no como o Senhor. Esta é a fé da Igreja. Depois da música final, é bom partilhar o nosso fechamento do diário com quem está perto de nós. E no nosso grupo WhatsApp. Paz e alegria a todos. Deus é amor, e nesse amor Deus nos reúne como irmãos. Em um só coração, nos faz igreja e nos ensina a partir o pão. Deus é amor, e nesse amor Deus nos reúne como irmãos. Em um só coração, nos faz igreja e nos ensina a partir o pão. A partilha é sinal do reino de Deus entre nós, sinal de conversão, é doar-se com alegria, tornar-se Eucaristia para o irmão. Aqui nesta celebração recebe nossa vida, nossa alegria, nossas lutas, nossas feridas. Se pão e vinho, corpo e sangue será pelo milagre da partilha, doada nossa vida, em Eucaristia se transformará. Aqui nesta celebração recebe nossa vida, nossa alegria, nossas lutas, nossas feridas. Se pão e vinho, corpo e sangue será pelo milagre da partilha, doada nossa vida. Eucaristia se transformará. Como o pingo d'água que se une ao vinho, como o grão de trigo que morre pra ser pão. Não quero doar o que sobra, mas tudo o que tenho pra dar. Se nosso tudo é pouco, esse pouco com alegria Deus receberá. Aqui nesta celebração recebe nossa vida, nossa alegria, nossas lutas, nossas feridas. Se pão e vinho, corpo e sangue será pelo milagre da partilha, doada nossa vida, e Eucaristia se transformará. Nesta celebração recebe nossa vida, nossa alegria, nossas lutas, nossas feridas. Se pão e vinho, corpo e sangue será pelo milagre da partilha, doada nossa vida, e Eucaristia se transformará.